What's happening, beautiful people? Como você estás? We are back with yet another reaction video, review video. Hope you guys are good. Hope you guys are blessed, man. It's a new month, new energy. I'm wishing everyone positive energy, positive vibes, blessings, all the good things, man. Today we're going to be checking out an interview of Mano Brown, another interview of Mano Brown, and it was on Trip TV 2016, man. I'm just fascinated with Mano Brown, his mind, his thoughts, how he expresses himself, the knowledge he gives, and all that good stuff, man. And he has a podcast now, you know what I'm saying? Yeah, we're gonna be checking this interview out. If you guys are not yet subscribed, kindly do subscribe. If you are subscribed, muito obrigado. Without further ado, vamos. Faço mal pra ninguém. Is that Criolo? Yeah, the camera angle is really like up close and personal with them. Eu lembro uma vez que eu era bem jovem, eu vi uma entrevista do Ice-T falando que quando ele era muito novo, ele parecia um cachorro louco. Quando soltava ele, saía mordendo tudo. Eu era assim também. Hoje, a gente tem que ser mais estrategista, mais inteligente. O mundo hoje exige mais inteligência, mais reflexão. It's actually crazy, right? What he says that it's like, you know, when you're still young, I'm young, you know, you do things recklessly. And like, I'm just comparing my teenage years to now in my 20s, but like in my teenage years, I was a bit more reckless and whatnot. But as I grow older, you know, you think about the actions you're doing and you try and be more like calculative and smarter with the choices you make, because you know there's repercussions at the end. Em tempos e tempos fica muito difícil o rap. Quase que morre, né? Vai ficar agonizando por aparelhos. O rap é assim, que nem o Santos. Tem época que agoniza, quase morre, quando volta, pá! Mas agora os caras tá playboy, pum, daqui a pouco tá todo mundo fudido de novo, é rápido. Era uma banda que se comportava como gangue. Nunca foi uma empresa. O dinheiro chegava repartido que nem assalto. Pá, pá, pum, cada um sumia com seu dinheiro, ninguém investia em nada. Toda essa onda gangsta que os caras vê hoje, de mostrar dinheiro, ostentar, a gente ia fazer em 93. Racionais saia fazer 6 shows na noite. Chegava na segunda-feira e o Blue colocava... That's mad numbers, doing 6 concerts in one night. Like, do you understand, first and foremost, the stamina, the energy you need, and then also the fact that you can get 6 different events filled up and people to attend 6 different events. That's peak. Era tudo os pacotes de dinheiro assim, as armas assim, o celular, os bip assim, tirava faia, tá foda. Plá, tirava foto. A gente andava com 6 ou 7 revólveres às vezes. Os 3 vocalistas, cada um com 1, a gente cantava armado. Você já usou arma? Já usei bastante. Você já matou alguém? Graças a Deus não, espero que não. Mas você já atirou em alguém? Já atirei. A gente foi assaltado. A gente tava cantando e alguém, o motorista foi no banheiro e ficou assistindo o show. Alguém arrombou a van e pegou tudo que a gente tinha, documento, todas as roupas. Aí nós fomos buscar, quando nós chegamos, nós fomos ver, os caras tava separando e já saíram dando tiro na gente. A gente tava tudo armado, moleque, né? E aí vocês recuperaram tudo? Algumas roupas só. I appreciate that he's very open about his past, and he speaks about it without, he doesn't shy away from his past, and he speaks about it in a way like it's almost like, yo, I've been through what I've been through everything that the streets can offer, therefore when I'm speaking, you know what I'm saying, pay attention because you're gonna get some knowledge from me. You know, I'm not just here to waste your time, I'm not here to, you know what I'm saying, play around. Like, listen, I know everything that happens in the streets, therefore, you know what I'm saying, I'm an OG. Eu nunca tive, a primeira casa própria que eu tive foi na Coab, então eu morei em muitos bairros. Por onde eu passei, ou eu marquei ou me marcou. Todo mundo falava de racismo, racismo, eu falava, meu lugar mais racista que São Paulo não existe, eu moro em qualquer lugar do mundo. Até em Berlim eu moro, malandro, aqui é pior que lá. Someone please just speak to me about this, like, it's very, like... Yeah, some like I'm just flabbergasted because, you know what I'm saying, outside of Africa, you guys always tell me outside of Africa, the most populous black place is Brazil in the world. But then the racism is seems to be so high and discrimination seems to be so high, you would assume that, you know what I'm saying, the fact that there's a lot of blacks living in Brazil, that, you know what I'm saying, there would be unity and like
Yeah, I know a lot of you guys have told me about this and told me about how discrimination is quite a bit high there. Você se considera machista? Sim. A gente acaba sendo criado num sistema machista. Falar que não é mentira, ah, não sou, claro que é. Claro que é. É difícil pra gente admitir todos os direitos iguais. É difícil para um homem admitir um casamento aberto. Uma mulher com outro homem. Não dá, entendeu? Mas homem contra mulher, tudo bem. Não, então. O machismo te dá essa distorção, essa... That's actually true. Essa justiça distorcida. That's actually true. Like, what you're saying there is actually true in the sense that, think about it, like, when a man cheats, you know what I'm saying? Women forgive us and, like, they can forget easily. But if a woman cheats on a man, dog, like, yo, like, it's, yo, it destroys a man, you know what I'm saying? A coisa, você perguntou a verdade, né? Eu já vi acompanhando essa evolução das mulheres, e isso eu já falava alguns anos atrás, que as mulheres, elas vão assumir os lugares, os melhores lugares. Agora, começamos mal com o impeachment da Dilma, né? Se arrepende de dar... Não. O Lula ajudou muita gente. O PT ajudou muita gente. A filosofia, os quatro governos de esquerda do PT ajudou muito a população pobre. Tinha gente que não comia, não vestia, não tinha mais vontade de viver. Pagou a dívida. Prestou dinheiro, pô, teve milagre, aconteceu milagre. O Lula operou milagre, mano. Agora, eu também não acho que o PT tem que ficar 50 anos no poder, mano. Teve uma época que até usar verde e amarelo era legal, era, tava elegante. Deixou de ser de novo. Como misturou coisa boa com coisa ruim, né? I need to listen to his funk album. I think someone told me he has like a funk album. Não tô saudade de nada do que já foi. Eu gosto de música antiga, discoteca, funk, papá. Mas do Racionais eu gosto de agora. Não do que era. O povo nosso era muito desorientado, muito manso, muito entregue à própria sorte. Né? Então, conforme as ideias começaram a direcionar, aí começou a ficar perigoso. Que é o que os caras falavam de politizar o povo, né? De deixar o povo articulado e tal. Falando, bom, é isso mesmo? Então tá bom, né? Tá articulando o povo? Tá. Ah, então vamos continuar, tá bom. Vai ser bom pro povo? Vai. Hoje em dia, você acha que articular tá bom? Não, tá ruim. Por isso que eu tô pegando leve. Pra bagunçar, eu falo, agora eu tô romântico. Mas às vezes eu mesmo repenso, eu questiono a Roma. Eu sempre fui romântico. Sempre acreditei em coisas impossíveis. Eu podia falar do muro sujo, mas eu falava de outra fita, que tava do lado. Botava um colorido, né? Elogiava a tiazinha, o moleque. Eu percebo isso agora. Depois eu olho pra trás. Lá das coisas que o Racionais fez, tinha arte naqueles problemas ali, que os problemas estavam expostos, tinha batida, tinha rima, tinha um monte de coisa. Personagem, vida real, possibilidades, outras, utopia pura, não ia ser nunca. Eu lembro uma vez na escola, Copa do Mundo de 78, França e Itália, nunca vou esquecer. Aí eu fui falar, deixei escapar que meu pai era italiano, na hora do jogo da Itália com França. Os moleques começaram tudo rindo. Nunca vi italiano de cabelo duro. Ah! Italiano de cabelo duro. Fudeu. Pra que eu fui falar isso? Nunca mais eu falei isso. Eu falei, mesmo, eu sou meio moreninho. Sou meio moreninho. Dá pra falar que é italiano não, com esse cabelo aqui não vai dar não. Minha mãe, ela faz questão. Seu pai é italiano. Ela faz questão de lembrar. Mas também nunca pude levar essa de italiano não, meu. Eu vivi que nem preto, moro, meu. Vivi que nem preto, comi que nem preto. Vivi vida de preto, não é igual italiano não. Shout out to Suspeito for translating this, man. Shout out. So that was the interview with Mano Brown, and I really enjoyed this interview. You know, it gave me this new perspective of him. You know what I'm saying? He was lighthearted. You could see he was enjoying reminiscing on things that passed, you know what I'm saying, his time with Racionais. Also, like, explaining how he grew up on the streets and, like, various moments, like him speaking about the 1970s World Cup and being teased for thinking his dad was Italian and stuff like that, you know what I'm saying? It was a very, like, lively interview, you know what I'm saying? It just brought the side to him that a person I'm not familiar with, so I really enjoyed that, man. Let me know in the comment section what you guys thought. And he also spoke a lot of interesting facts and, like, educated us on a lot of... important points, you know. Let me know what you guys thought. I hope you guys enjoyed. If you did enjoy, be sure to leave a like.
subscribe. Muito obrigado. Till the next one. Bye.